Visitar a Serra Gaúcha em qualquer estação do ano é saber que a paisagem sempre vai surpreender. Mas nesta época em especial, é possível ver os pés carregados de uva. E para atrair cada vez mais os turistas, vale de tudo. Porque onde tem vinho, tem mesa farta e uma quantidade gigante de possibilidades para harmonizar essa bebida. No Vale dos Vinhedos, a vinícola Miolo inaugurou em fevereiro de 2015 o Wine Garden, um espaço onde natureza e lazer interagem perfeitamente. O cenário conta com amplo gramado, árvores, barracas e espaço para as crianças. Um lugar para casais, amigos e a família. Que é bacana, acho que junta o vinho, que a gente gosta bastante de tomar um vinho com a paisagem, tá ao ar livre, né? Uma proposta bem diferente assim, de estar dentro de uma vinícola, que é um lugar fechado, né? Aqui com natureza. Dá para curtir um dia bonito, como um hoje, assim, sei lá, bem, bem bacana assim, a proposta. Vem a família toda. Aham, uhum. Todo mundo, até o cachorro. São mais de 200 mil turistas recebidos a cada ano. Aqui é possível conhecer um pouco sobre as variedades que se adaptaram à região e hoje são referência para a produção de vinhos. Hoje nós temos todos os vinhedos delimitados em pequenas quadras. Então a gente faz todo um estudo em questão de solo, para depois também fazer uma correção no manejo. Então isso a gente conseguiu com isso vários resultados, né, muito, muito positivos para a produção de vinhos na vinícola, na cantina. Como enólogo, o que tu falaria sobre o vinho brasileiro? Que tipo de característica te chama mais atenção? A questão do vinho nacional ainda é algo bem, bem recente e jovem, né? Mas tem um futuro muito grande pela frente, né? A gente tem várias regiões que estão despontando. E falando mais exclusivamente aqui da Serra Gaúcha, né? Da região, a questão dos espumantes. A gente teve resultados muito bons, né? Tanto que em questão de premiações lá fora, já é um produto bem valorizado. A questão dos tintos ainda, a gente está se identificando, hoje a gente já chegou no consenso aqui que a variedade Merlot é a nossa principal variedade, nós temos grandes resultados com essa cultivar aqui, né? Então tem tudo para crescer ainda com essas novas regiões também que estão surgindo. A empresa elabora mais de 100 rótulos produzidos em 6 projetos vitivinícolas no Brasil, em diferentes regiões, incluindo parcerias internacionais com Argentina, Chile, Espanha e Itália. É a maior exportadora brasileira de vinhos e está entre as 3 principais produtoras de espumantes. Então hoje a Miolo tem uma matriz aqui no Vale dos Vinhedos, nós temos uma em Candiota, próximo a Bagé. A gente adquiriu a Almaden, que é na divisa com o Uruguai também, em Santana do Livramento. E temos uma na Bahia, ali próximo a Petrolina, Juazeiro, onde é por sistema de fértil irrigação, tá? Ali é na beira do Rio São Francisco e ali a gente colhe 2 safras anuais. Muito, muito uva de qualidade e principalmente por moscatel. O moscatel que nós fizemos lá, né, aqui precisa ser feito nessa época e manter ele dentro em câmaras, tá, até na hora da venda. Lá em cima não, a gente faz em qualquer época do ano. É muita produção. O Vale do São Francisco está se destacando por isso. O trabalho nas vinícolas depende quase que exclusivamente da mão de obra, de mãos habilidosas e do olhar preciso de pessoas como seu Pio, que há 16 anos está nessa atividade. Colher uva é quase um dom. Sempre foi da roça, eu gostei sempre da roça e gosto de fazer isso. E a uva, o que a uva representa para vocês? Para nós aí é muito, é o valor da Serra Gaúcha, né? Então, para nós aqui é muito bom essa temporada aí. O Rio Grande do Sul tem mais de 40 mil hectares plantados com videiras. Nesta época do ano, elas estão assim, carregadas do produto, que é fonte de renda para aproximadamente 14 mil famílias. A família Perini de Farroupilha movimenta 11 milhões de quilos de uva a cada safra. O entra e sai de caminhões
é para atender o volume de produção. Agricultores da região entregam uva por aqui. Uma cadeia que vem crescendo a cada ano. É uma empresa familiar, então ela não nasceu com um projeto concebido para elaborar X garrafas ao ano. Foi uma consequência que veio no porão da casa do avô, então foi se ampliando e a gente sempre tentou estar seguindo as tendências de mercado e para isso, claro, para conseguir crescer tem que ter tecnologia e critério na elaboração, né? Sem perder as raízes no sentido de ter um produto de melhor qualidade, né? Não deturpar o sentido clássico do vinho, né? Manter as características da terra. Do total de uvas colhidas, são produzidos 9 milhões de litros. A fábrica trabalha todo vapor para atender o mercado interno. Mas o projeto da família vai mais longe e visa a exportação num futuro bem próximo. E para isso a gente pensou numa marca inicialmente pensada para o mercado dos Estados Unidos, que já está acontecendo, a gente está desenvolvendo, vai tendo um crescimento que é gradativo ano a ano, mas a gente está com a ideia de que por volta de 5 anos se tenha uns 10% do faturamento total através da exportação. Para isso, já vem inovando nos processos. A Casa Perini foi a primeira vinícola nacional a implantar um sistema de rastreabilidade completa. Nós somos pioneiros, conseguir ter um controle que vai desde a videira, saber como é que foi o sistema de poda, pelo qual ela passou, qual a densidade de plantio da uva, quantos quilos colhe por hectare, seria isso. Depois, como ela foi recebida, processada, fermentada, se teve passagem por Arrica de Carvalho, por exemplo, ou não, até chegar na garrafa e saber através do lote toda essa informação lançada no sistema e assim ter essa garantia de qualidade, né? Esse é um dos fatores, falando em termos de produção, que auxilia bastante e, claro, no mercado também a gente tem isso como argumento na hora de abordar, né? A safra 2017 já está sendo considerada uma das melhores dos últimos tempos. É a recompensa pelo suor de cada um dos trabalhadores que apostou no cultivo da terra, desbravou montanhas e acreditou no potencial desse lugar encantador.